pessoal, tudo bem? Vamos ver o palavrão hoje, não pode falar palavrão. Senão o YouTube conhecia a gente. Pessoal, essa aqui é a nossa folha. Essa aqui, vou lá quando essa formiga ficou. Floresta. Todas. Depois eles filmam a floresta duas coisas, tá? Essa é a folha. Essa é a folha dos animais. Uma copa. Pera aí, aqui uma tarântula. Botar tarântula. Tarântula, tarântula, tarântula. Tô vindo ali. Dinossauros agora. E... ó. Ó. A folha ali. Da folha. Aqui. Reino dos caras é o último. Depois eu vou mostrar o chefe que tá fazendo esse vídeo. Quê? Tá. Tô falando mais alto. Aqui tá fazendo o dono desse vídeo. Ok. Oh my god.